É sábado. Sábado, eu tô trabalhando aqui, ó. 35 na frente, os 5 nas laterais. Um HB20, eu fiz uma live. Infelizmente começou o som, tive que parar. Mas comecei com as lives diárias, tá? Vocês vão acompanhar. Tô até de chinelo já. Já tô relaxado, já sabadou. E é isso. Agora como ficou lacrada a traseira, vou sancar um prêmio, como sempre, agora tô fazendo. G5 comum. E na frente o 35, tá bom? Se você gostou, curte, compartilha aí. Olha isso aqui. O taco de beisebol do rapaz. Eita. Olha, cara, se o cara não pagar a corrida. Nossa senhora. Tamanho da porta, velho, o bagulho, ó. É isso. Deixa eu pôr de volta aqui, tá bom? Grande abraço a todos. Acompanhe as lives aí. Todo dia vai ter live. Vou sempre estar pra passar dica pra vocês, tá bom? Mas lacrou, né? Resolveu o problema do cliente. Abraço, valeu. Essas são Protect, todas, tá? Um abraço.